Olá, turma, tudo bem com vocês? Nessa nossa primeira aula, nós vamos trabalhar o som das letras. Nosso alfabeto é constituído de 26 letrinhas. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, W, X, Y, Z. Essas são as 26 letrinhas do nosso alfabeto. E cada uma dessas letras tem um som específico. E é sobre esses sons que nós vamos estudar de agora em diante, tá ok? Essa é a vogal A. O som da vogal A é aquele som que nós fazemos quando vamos espirrar. Atchim. Esse é o som da letra A. Com a letra A escrevemos abelha, avião. Essa é a letrinha B. O som da letra B é aquele som que a bomba faz. Bum, B, B. Com a letra B escrevemos bola, bala. Essa é a letrinha C. O som da letra C é o mesmo som da letra Q. O som dessas duas letras é aquele som que faz quando quebramos a casca de uma noz. K, K. Porém, o C, ele se divide em dois sons. O som do K, que é quando o C vem acompanhado da vogal A, O ou U, onde podemos escrever casa, coelho, cupim. E o C, ele tem outro sonzinho, que é aquele som que a cobrinha faz. Quando o C está junto do E e do I. O sonzinho dele é o C. Si. Cebola, cidade. Ok? E o Q, ele sempre vem acompanhado do U, para ter o mesmo som do C, mas aquele som de que quando estamos quebrando uma casquinha, lembra? K, K. Pois é, esse também é o som do Q. Com Q escrevemos queijo, quadro. Essa é a letrinha D. O som da letra D é o som que a campainha faz. Din-dom. Com D escrevemos dedo, dado. Essa é a letrinha E. O som da letra E é aquele som que fazemos quando vibramos uma vitória. Ê, ganhamos! Com E escrevemos elefante, espelho. Essa é a letrinha F. O som da letra F é o som que o gato faz quando está assustado. Com F escrevemos faca, futebol. Se você falar as palavrinhas que começam com F com a mão na frente da sua boca, você vai perceber que ao pronunciar o som do F, vai sair um soprinho na sua mão. Você vai perceber um sopro. Coloque aí a mão na sua boca e fale comigo a palavra futebol. Percebeu que saiu um sonzinho, que saiu um soprinho na sua mão? Pois é, esse é o som da letrinha F. Essa é a letrinha G. O som da letra G é aquele som que quando nós tossimos, que vem lá da nossa garganta. G, G.
Ao G, nós também precisamos dar uma atenção especial, porque ele se divide em dois sons. Quando o G vem acompanhado do A, O ou U, ele tem o som da nossa garganta. Gato, gorila, Gustavo. Mas se o G vier acompanhado do E ou do I, ele faz um som, aquele som que o micro-ondas faz quando está ligado. Então, nós podemos escrever geladeira, girafa. Essa é a letrinha H. O H é a única letrinha que não tem som nenhum, porque ela é muda. Ela fica quietinha no meio das outras letrinhas, tá bom? Ela não tem som nenhum. Essa é a letrinha I. O som do I é aquele som que nós fazemos quando algo não deu muito certo. E acho que meu celular vai desligar. Com I escrevemos igreja, ilha. Essa é a letrinha J. O som do J é o som do micro-ondas ligado. Aquele som que o G faz também. Lembra que o G faz o som da garganta e também faz o som do micro-ondas. Pois é, o J, ele só faz esse som aqui, o Sh. Lembra também aquela panela de pressão, né? Quando está no fogo. Sh. Com J, escrevemos jacaré, Joaninha. Essa é a letrinha L. O som da letra L é aquele som que fazemos quando estamos cantando. Lá, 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 lá. Com L escrevemos lápis, leão. Essa é a letrinha M. O som do M é aquele som que fazemos quando estamos meditando. O som do M nós fazemos com a boquinha fechada, com os lábios colados um no outro. Fecha a boquinha. Esse é o som da letrinha M. Com M escrevemos macaco, melão. Essa é a letrinha N. O som da letrinha N é aquele som que leva a nossa língua lá para o céu da boca e quase encostando no nosso dente. N. Perceba que diferente do M, nós não fechamos a boca para emitir o som do N, tá bom? A nossa boca fica aberta e a nossa língua vai lá no céu da boca para emitirmos o som do N. O som do N é aquele som que nós fazemos quando vamos dizer não para alguém. Não sei. Percebeu que a sua língua foi lá para o céu da boca? Pois bem, esse é o som do N. Com N escrevemos nuvem, navio. Essa é a letrinha O. O som do O é aquele som que fazemos quando cumprimentamos alguém. Oi. Com O escrevemos ovelha, ônibus. Essa é a letrinha P. O som do P é aquele som que o palhacinho faz quando salta da caixinha. Põe. Com P
escrevemos pato, peixe. Essa é a letrinha R. O som do R é aquele som que o cachorro faz quando está muito aborrecido. Aquele som que arranha lá na nossa garganta. Com R escrevemos rato, carro. Mas o R também tem outro som, ele tem 2 sons. Que é aquele som que o gato faz para tentar imitar o cachorro. Só que como o gato não sabe arranhar a garganta, ele leva a língua lá para o céu da boca e a língua fica tremendo lá no céu da boca. Pois é, com R também podemos escrever barata, viu? No meio da frase. Quando o R ele está no meio da frase, da palavra, sozinho, só um R no meio da palavra, ele vai ter sempre o som do que o gato faz. O som da nossa língua balançando lá no céu da boca. Tá certo? Com R escrevemos rato, carro. Perceba que esse R ele está no meio da palavra, porém ele está acompanhado de outro R. São 2 R's. Quando você vê 2 R'zinhos no meio da palavra, é porque ele vai fazer o som que arranha a garganta, o som que o cachorro faz. Carro, tá? E quando o R estiver sozinho lá no meio da palavra, ele vai fazer o som que o gato faz, o som que a nossa língua balança no céu da boca. Barata. Essa é a letrinha S. O som da letra S é o som que a cobrinha faz. Com S escrevemos sapo, sopa. Essa é a letrinha T. O som da letra T é o som que o relógio faz. Tic-tac, tic-tac. Com T escrevemos tatu, tomate. Essa é a vogal U. O som do U é aquele som que fazemos quando não gostamos de algo. Com U escrevemos uva, urubu. Essa é a letrinha V. O som da letra V é aquele som que o ventilador faz quando está ligado. Com V escrevemos vaca, vela. Essa é a letrinha X. O som do X é aquele som que fazemos quando pedimos silêncio a alguém. Colocamos o dedo na boca e fazemos X. Com X escrevemos xícara, xarope. Essa é a letrinha Z. O som do Z é o som que a abelhinha faz. Zzz. A nossa língua fica tremendo entre os dentes. Com Z escrevemos zero, zebra. Essa é a letrinha K, W e Y. Essas letrinhas são turistas. Elas vieram de outro país e gostaram daqui e ficaram morando aqui no nosso país. Elas não têm um som específico. Elas se igualam com outros sons que nós já vimos aqui. O K, ele tem o som do Q.
do C e do Q, né? Que é aquele som de quando uma casquinha está se quebrando. Com K, podemos escrever kiwi, kart, km. O W, ele tem o som do U. Aquele som de que fazemos quando não gostamos de algo, lembra? Com o W escrevemos WhatsApp, Wi-Fi, Washington. E a letrinha Y, ele tem o som do I. Aquele sonzinho que fazemos quando algo não deu muito certo. Acho que meu celular vai desligar. Com I escrevemos Yasmin, yakisoba e yoga. Esses foram os sons das 26 letrinhas do nosso alfabeto. É muito importante nós guardarmos o som de cada letrinha para que no processo da nossa aprendizagem da leitura e da escrita, nós não viemos trocar o som das letras. Então, eu peço a vocês para que vocês sempre vejam esse vídeo e treinem o som das letrinhas, tá bom? E como uma atividadezinha, eu quero deixar para vocês que vocês mandem um áudio aqui para mim, emitindo o som da primeira letrinha do seu nome, tá ok? Eu vou fazer o meu como um exemplo. O meu nome é Liliane e o som da letrinha do meu nome é L. Aquele som que as pessoas fazem quando estão cantando, lembra? Lá, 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 lá. Então, o som da letrinha do meu nome é L. Tá bom? Agora eu peço a vocês para vocês mandarem um áudiozinho para mim dizendo o nome de vocês e o som da letrinha inicial do seu nome, ok? Estou aguardando.